vez para mais uma atividade. E a nossa atividade de hoje vai ser uma festa. Festa da farinha. Isso mesmo, hoje nós vamos nos divertir no contato com os diferentes tipos de farinha. E o objetivo da nossa atividade é desenvolver a exploração tátil, possibilitar novas descobertas e o contato com diferentes materiais. Eu vou mostrar para vocês de pertinho os tipos de farinhas que eu utilizei. Vamos lá? Olha, eu utilizei diferentes tipos de farinha. Farinha de trigo, farinha de rosca, farinha de mandioca, polvilho, quirela. Alguns conhecem como quirelas, outro como canjiquinha. Farinha de milho, polvilho. E peguei alguns objetos que eu tinha na minha casa, ó. Peneira de palha, escorredores de macarrão, potes diversos, pra gente se divertir um pouquinho. Vamos lá nos divertir? Thank you.
Aproveitem a brincadeira, se divirtam muito e até a próxima!